Lisa Torres on the beat, boys. Uma grande festa acompanhando a Eleve. Olha o zulão de tanta gente. Bateu, vai, passa. É isso, qualidade para esse meio de campo. Bate, rebate. Tira dali, afasta Gabriel. João na parede. Preciso no corte. Aparece bem Gabriel. Puxaram o contra-ataque. Pegou bem, rasgando Gabriel. Coloca pra fora. Passagem do Mário, chegou no carrinho, chegou bem Gabriel, entrou bem o Gabriel, realmente ali. Social. Olha que boa bola, o Romarinho ali na esquerda, o cruzamento. Nella ciencia. Acabou Gabriel interceptando dali de forma parcial. Quando ela caiu.